Hoje vai ser só fofoca, unicamente fofoca. Eu tava ouvindo hoje, eu, miserável do cachorro, tá latindo de novo. Hoje em dia eu sei que é um animal irracional, mas qual a necessidade de latir 24 horas assim? Me diz. Enfim, hoje eu tava terminando de ouvir um podcast. Eu não sou muito dos podcasts, não. É, acho o formato que, assim, como eu não sou da geração do rádio, eu tenho uma certa dificuldade pra me adaptar, ainda mais que eu não tenho. Eu vejo muito podcast como pra quem fica no trânsito, sabe? Eu não tenho carro, meu trânsito são as minhas duas pernas que me levam. E a distância que eu vou é aqui no meu bairro, na faculdade, enfim. Mas aí é um podcast de uma pessoa que eu amo muito, sou apaixonada, que é Flávia Oliveira, é jornalista do Globo. Olha, eu vou dar uma dica pra vocês, depois que eu terminar de falar, peraí. Aí, o podcast dela, o nome é Dia da Marmota, Angu de Grilo, que é ela com a filha dela, que também é jornalista. E aí as duas estavam falando sobre mil assuntos, um deles é a questão da segurança pública, aquele episódio da mulher que também teve sofreu uma violência policial muito semelhante à de George Floyd. E aí elas comentando tal. Eu particularmente sou encantada, apaixonada por Flávia Oliveira, assim, eu sou encantada. Eu queria ser que ela me adotasse como sobrinha. Ela tem muitos sobrinhos, eu queria ser sobrinha dela. Aí um dos assuntos elas estavam falando sobre a gente, como a gente precisa mudar o nosso discurso sobre o isolamento social, que a gente ainda tá nessa de tipo, fiquem trancados em casa 24 horas. Já se passaram o quê? 4 meses nessa brincadeira aí. Que eu compartilho da mesma opinião, apesar de entender que é algo muito polêmico, visando a quantidade de mortos que temos por dia ainda, né? Eu não tô muito assistindo televisão, assisto mais na casa da minha mãe, mas eu ainda vejo alguns noticiários no Twitter e tal, principalmente, né? Porque Instagram, eu uso Facebook e Instagram. É, não é muito a rede que se presta a isso, e não tem nenhum, e não é um problema, acho que são nichos diferentes. Aí ela falando, quando a gente precisa mudar esse nosso discurso, que a gente está nessa de, ai, façam isolamento, fiquem trancados em casa. Gente, no começo teve até um isolamento e tal, mas depois, quando as pessoas começaram a quebrar o isolamento e muitas delas não tiveram nenhum problema, porque afinal de contas a gente sabe que é mais a população senil que morre, né? Do coronavírus, as pessoas no começo já começaram a abandonar a retomada das atividades comerciais. Que, assim, não é que eu seja contra, eu entendo a conjuntura. Eu sou contra a forma como ela se deu e no momento em que ela se deu, basicamente. E aí ela falando que a gente precisa mudar esse discurso, tá ligado? Porque a galera já tá 4 meses em casa, eu tiro isso por mim. 4 meses em casa, o máximo que eu tive de contato com um amigo foi a gente marcar de. Ai, tô indo na farmácia. Eu falei, ai, tô indo também. Aí, uma sessão eu tenho outra conversando. E aí, porque quem não se isolou não vai se isolar, entendeu? E tipo, quem tá em isolamento tá em um processo de adoecimento crescente, é o tipo da camisola. As roupas de manhã que eu roubo. E, tipo, eu achei uma conversa super pertinente, sabe? Eu vou deixar até aqui embaixo. Porque eu mudei meu discurso de, tipo, não julgar mais quem quebra o isolamento, mas a questão é, são estratégias de como retomar algumas atividades sem necessariamente gerar aglomerações, entendeu? Porque a gente precisa lidar com a realidade de que o isolamento no Brasil, ele foi é uma utopia, ele só existe para uma camada da população que tem um alto nível intelectual, vamos botar aí, e que tem muito privilégio econômico, social, enfim, e que resolveu aderir, né? E que pode aderir, vamos falar assim, pode aderir. Porque falando em direitos trabalhistas, gente, tem empresa que não tá dando máscara para as pessoas em álcool gel. Não que isso seja certo, de forma alguma, mas tipo, a gente convive com esse tipo de realidade aqui, entendeu? Tem empresa que não liberou paciente de risco. É, gente, é essa daqui. Você comprar baguete termorretrátil, deixa eu botar aqui, tá? Aí você. Eu fiz isso aqui com chapinha, prancha de cabelo. Você pode usar com isqueiro, não sei o quê. Tá vendo quando o carregador começa a ficar assim? Você compra o baguete, coloca, ele meio que imobiliza essa parte. Foi o que aconteceu nesse caso. Aí ele imobiliza, você não consegue dobrar aqui de forma alguma e evita que o carregador quebre. Fazer isso, principalmente se o seu carregador tiver mais novo. Porque aí, tipo, evita que ele sofra aquele desgaste. Porque assim, eu não entendo qual é o problema da Apple. Uns carregadores caros pra cacete, você compra um celular de R$ 60, vem com um carregador melhor. Você compra um celular de 2 mil, 3 mil reais na Apple e vem com um carregador vagabundo desse. Não é falta de tecnologia, gente. Não tem como, ninguém me convence isso.
fofoca. Um amigo de Rebeca me pediu pra comentar de Thiago York. Ô, gente, eu não... Eu acho que foi aniversário dele. Porque todo mundo... Thiago York tá de parabéns, parabéns. Muita comoção social no Twitter. E aí eu acho que foi aniversário dele. No mais, eu não sei bem o que foi que aconteceu, não. Mas Thiago York, eu queria dizer que você tá de parabéns, tá? Parabéns pra você. Essa é a minha opinião. Não sei bem o que aconteceu, porque como vocês sabem, eu sou uma menina... Eu sou camponesa, né, gente? Eu sou arca, mas, assim, pelo que eu consegui entender, é que era aniversário dele. Que ele tava de parabéns, porque as pessoas estavam muito animadas, entendeu? Assim, soltando fogos mesmo pra o Thiago York. Então eu acho que ele tá de parabéns. É isso. Outro assunto. Maíra, minha filha. Eu sempre fico com dúvida se é Maíra ou Maíra, mas eu acho que é Maíra. Gente, Maíra vê meus vídeos na TV da sala. Eu vou botar a foto aí pra vocês não dizerem que é minha mentira. É, eu estou em dívida com você. Você acredita que no seu eu comprei um vestido para o seu casamento? Ontem eu tava ajustando as roupas aí, eu encontrei esse vestido. Eu nunca usei esse vestido, Maíra. Nunca apareceu ocasião para usar. E aí, toda vez que eu vejo ele, inclusive, é um vestido, daquele vestido que abre assim, aí você passa um tiro por aqui, outro aqui, amarra atrás, o decote é assim, o peito ficou perfeito, né? Vamos logo botar aqui. Tem uma fenda aqui assim, que é da perna aqui. É uma coisa, eu ia ficar uma grandíssima gostosa naquele vestido no seu casamento. E César bem me falou... Que lá tinham, né, umas pessoas assim, do sexo oposto, talvez com mais de 1,80. E muita Heineken, muita Budweiser. Minha filha, eu ia tocar o terror. Uma coisa, eu tô em dívida com você, que eu não fui pro seu casamento. Mas a próxima coisa que tiver na sua casa, a próxima festa, inclusive a próxima vez que eu tiver aqui em Recife e tiver o shortinho torando, que é o bloco, ela tem um bloco no carnaval com o meu shortinho torando, percebe? A mulher do século XXI, como ela se engaja, né, no lazer. Maíra. Maíra é perfeita. E aí, mulher, eu quero ir no seu bloco de carnaval. Maíra, ainda falando com você. Menina, o vídeo do tijolinho, eu queria tanto fazer na parede do meu quarto. Tô até pensando em fazer. Eu vou deixar até o link aqui embaixo pra quem quiser ver. Eu tô pensando em fazer na parede do meu quarto. Acho que vai ficar tudo. Pronto, é só isso hoje. Vou tomar meu cafezinho, tá? Não vou mostrar nada demais. Ontem lavei roupa. Ah, deixa eu mostrar pra vocês uma dica. Esse varal, aqui em casa tem desse. Tem desse aqui, que já tá borocrô quebrado porque o menino caiu por cima, bêbado. Escuta, olha, não vou nem entrar nesse assunto. Mas esse aqui do quintal... Varal é perfeito, gente. Se vocês forem botar na casa de vocês, eu não sei quanto que é, porque aqui em casa, quando a gente mudou, ele já tava. Aqui você regula a altura, tá vendo? Aí eu boto lá em cima, que nem fica na sua vista a roupa. É ótimo pra ser um varalzinho de apoio. Não, acho que deva ser baratíssimo, né? Porque fura a parede no teto e tal. Mas ele é muito bom. Aí quando você vai usar, você vai passar um paninho no ferro pra botar a roupa. Pra lençol, ele é ótimo, porque eu acho aquele outro muito baixo. É um... Enfim, né? Se você estiver aí pensando em botar um varal dentro de casa... É bom apressar esse aqui, ver quanto é que é. E olha, o próximo vídeo vai ser sobre, basicamente... Eu, na verdade, eu quero saber se dá pra... Se vocês queriam que eu fizesse. Testando aquele produto de limpar vidro que eu comprei, o Becker. Que mimetiza Becker de maconha. Aí eu pensei, tipo, porque ele foi o quê? 2,80? E se ele realmente for bom, porque tem um parâmetro do Veja aqui na minha memória, né? Que eu usei muito Veja limpando o espelho do banheiro lá de casa. Lá em casa sou eu que sou essa saco pra lavar o banheiro. Na casa assim, não. Aqui é minha casa, na casa de manhã. Então, eu pensei em testar, porque se for bom, né? Eu falo, se for ruim, eu desço a madeira na hora, que comigo não tem essa. Eu desço a madeira. Eu queria muito limpar o vidro fofocando. Quero assuntos pra fofocar. Vou botar um nome bem nada a ver nesse vlog, tipo Flávio Oliveira, Thiago York, o dono da Apple, tomando cerveja no bar. Ai, velho, amo, tipo, fofocando, e vou botar bem assim, nada a ver.